Olá pessoal, bom dia a todos. Nós estamos entrando no ar para falar sobre a maior competição de futebol amador desse país, sobre o Intermunicipal, onde a seleção do município de Euclides da Cunha está participando da competição deste ano. E ontem nós fomos ao estádio municipal Luiz Agres de Carvalho assistir a partida, né, o jogo treino que aconteceu ontem no Luizão. Os jogadores bastante empenhados. E amanhã será a estreia da seleção euclidense na sua cidade. E pedimos a colaboração, a participação dos desportistas euclidenses para comparecerem amanhã ao estádio Luizão e lotar o estádio Luizão para torcer para a equipe da sua cidade, da equipe de Euclides da Cunha. Será um jogo muito importante diante do selecionado de Canudos. Ontem lá no jogo treino, os jogadores bastante empenhados, treinando nesse jogo a pronto, conversamos com o técnico Carlos Alberto, com o preparador físico, o prefeito Luciano esteve por lá, teve uma reunião com os jogadores, com a equipe técnica, foi muito importante. E esperamos amanhã todos os euclidenses para prestigiar essa grande partida, a sua cidade, diante do selecionado de Canudos. Será muito importante. Nós entrevistamos, inclusive, alguns jogadores, conversamos com a comissão técnica e amanhã será muito importante esse jogo aqui, Euclides da Cunha. Tá bom, o time está correspondendo à expectativa. Esperamos que domingo possamos enfrentar a seleção de Canudos, que perdeu aqui dentro, mas é uma grande seleção, sabendo que não podemos vacilar. E saímos com o resultado positivo para nós darmos início à nossa classificação. Jarelto, como está a equipe fisicamente para domingo? Boa tarde, Antenor, a todos da TV Euclides. A gente está bem, vimos de 40 dias. Fizemos uma periodização de trabalhos de velocidade, resistência, força, né? Dividido em uma planilha. E, enfim, na estreia a gente não foi bem, mas expectativa para domingo, se Deus quiser, a gente possa fazer um bom jogo. E fisicamente a gente está, digamos que a gente está uns 80%. Os outros 20% é para manter, mas assim, ao longo do campeonato a gente vai distribuir na carga de treinamento. E aí, Pim, preparado para domingo contra Canudos? Certeza, acho que agradecer a Deus, né, pelo trabalho. A gente sabe que temos um jogo difícil aqui dentro de casa, mas a gente vai jogar dentro da nossa torcida e espero que a gente possa sair daqui com o resultado que é a vitória. Vamos fazer um grande jogo e vamos sair vitoriosos daqui com certeza, marcando esses 3 pontos que são fundamental para o prosseguimento da competição.